Bom dia, boa tarde, boa noite. Vamos ao vídeo 9 dos nossos comentários à Lei 13.979. Esse vídeo continua com a mesma temática do vídeo 8, só que agora centrada nos serviços de engenharia. Ok? Vamos tratar basicamente da não aplicabilidade integral do decreto 7.983 e quais são as circunstâncias que vão ser modificadas. Lembrando que esse vídeo não tem a pretensão, nenhum desses vídeos, de tratar do assunto de 0 a 100. Nós vamos tratar apenas daquilo que modificou com o novo regime. Então, algum tipo de explicação sobre como se orçamenta obras ou serviços de engenharia já é além do objetivo desse vídeo, certo? Então vamos lá. Vai ser tratado sobre a possibilidade de não decomposição dos custos globais em custos unitários, sobre a possibilidade de dispensa de individualização do BDI, sobre a utilização de SINAP SICRO, sobre a inaplicabilidade dos artigos 13, inciso 2 e 14. E sobre a possibilidade de invocação do artigo 4º, parágrafo 2º, para dispensa de formalidades parciais incidentes sobre a estimativa de preços. Ok? Vamos lá. Eu vou começar com o final, para a gente só ter uma ideia de perspectiva. O 4º, parágrafo 2º, nós vimos isso no vídeo passado, ele permite que eu dispense o processo de pesquisa de preços, que é previsto no inciso 6º. Se eu posso dispensar o processo todo, posso dispensar partes dele que sejam inviáveis para preservar as partes que sejam viáveis? Num processo de bens ou serviços, parece uma discussão até um pouco sem futuro, porque é possível cindir alguma coisa? É só uma pesquisa só. A questão é que, para os serviços de engenharia, o decreto 7.983 prevê uma série de requisitos. Eu poderia dispensar um deles para poder aproveitar os outros, em vez de ter que dispensar tudo sempre. Esse é basicamente o questionamento a ser feito aqui, que gerou a conclusão. Nossa conclusão foi que sim. Pelo princípio da eficiência, pode ser que interesse mais alguma pesquisa do que pesquisa nenhuma. Certo? Então foi dada a opção ao gestor de, mediante justificativa, se ele entender que é melhor uma pesquisa que dispense parcialmente algum requisito previsto no decreto para a planilha orçamentária, melhor que tenha essa pesquisa parcial, vamos chamar assim, do que nenhuma pesquisa. Se isso for o caso, ele pode assim fazer, ele pode dispensar essa formalidade e apresentar essa pesquisa parcial, que cumpre parcialmente o decreto, do que apresentar uma pesquisa, do que não apresentar pesquisa nenhuma e gerar um valor estimado que fosse com base em simples cálculos. Certo? É basicamente esse o raciocínio. Então ele poderia, por exemplo, utilizar o 4º, parágrafo 2º, para dispensar a emissão de ART da planilha, que é o artigo 10º do decreto, artigo 10 do decreto. Não dispensa a ART do projeto de engenharia ou do contrato. Não dispensa. Só a da planilha, porque é um pré-requisito para a estimativa de preço. Poderia dispensar a obrigatoriedade de custos unitários e poderia dispensar o próprio PDI. Ok? Por que isso é interessante para a perspectiva? Porque é complicado a gente dizer que coisa X ou Y é obrigatória para a pesquisa de preços, quando a pesquisa de preços não é obrigatória. Certo? É esse tipo de mudança de perspectiva que a gente tem que entender, que é gerada pela emergência, pela calamidade. Certo? Então, há um certo desapego que precisa ser feito. Obviamente, não quer dizer que vamos fazer de qualquer jeito. Muito pelo contrário. Mas em algumas situações mais complicadas é algo a se pensar, certo? Aplicação do decreto 7.983 se dá apenas naquilo que a 8.666 foi compatível com a lei 3.979. Eu vou poupar vocês de boa parte do raciocínio jurídico para chegar nessa conclusão. Eu vou pedir que vocês leiam o parecer 6 da comissão de modelos, porque ele é mais elucidativo nesse ponto. Eu vou tentar resumir um pouco. A questão é que o decreto, ele foi feito para regulamentar o 8.666, que parte de uma situação normal, situação fática normal, certo? E lembrando sobre o que conversamos sobre analogia, não dá para eu transportar premissas feitas
em uma situação normal para uma situação anormal, quando essa anormalidade vá modificar o contexto, vai ser determinante na modificação do contexto, certo? Então, se uma norma for feita não com base nesse contexto fático do normal ou do anormal, eu posso aplicar ela como norma geral, mas naquilo que a norma disser respeito à normalidade ou à anormalidade, ela não pode ser aplicada por analogia porque não existe similaridade. E essa é a ideia. O decreto, como ele não foi feito para a 3979, nem vice-versa, não tem como eu aplicar automaticamente esse decreto para a 3979. Isso não é o que acontece, por exemplo, com o decreto do SRP. O decreto do SRP foi invocado expressamente pelo 3979. Então, eu posso dizer que a 3979, aspas, foi pensada pensando no decreto 7892. Então, nesse caso, ele se aplica porque a 3979 falou. Mas nesse caso aqui, não. 3979 não menciona a 7983, nem vice-versa, certo? Então, não há uma aplicação automática. Essa é a questão que a gente precisa entender. O decreto não é norma geral nesse ponto, ele não se aplica de forma horizontal, não se aplica de forma automática. Preciso fazer uma aplicação crítica. Certo? E esse processo de aplicação crítica, que foi feito no parecer, vai gerar uma série de temperamentos. Eu vou listar esses temperamentos e fazer uma análise um pouco mais pragmática deles, certo? Do que modificou. Dois deles vão ser tratados logo agora, que são de incompatibilidade de contexto fático, que é dos artigos 13, inciso 2 e do artigo 14. O 13, inciso 2, ele prevê que se eu for editar um contrato feito por empreitado por preço global por erro de projeto, eu estou limitado a 10%. Meu argumento é de que na empreitada por preço global, a contratada assume o risco do projeto básico não ter sido, conter erros. Então, esse risco vai permitir apenas 10%, certo? A questão aqui, por que ele é incompatível em termos fáticos? Porque o projeto básico, sendo ele simplificado, sendo ele feito num ambiente de pandemia, em que, primeiro que os riscos, eles estão transbordando, né? Eles pulam pelas portas e pelas janelas. E segundo, que o próprio projeto, ele é feito de uma forma mais simplificada e expedita, o que gera naturalmente mais risco do que se ele não fosse feito de uma forma simplificada e expedita. Não dá para eu dizer, olha, o risco é teu, vai que é tua. Não dá. Certo? Esse raciocínio não se sustenta. Certo? Essa disposição aqui, ela não surge da 8666, ela surge de um contexto fático que gerou um entendimento jurisprudencial que gerou essa disposição. Legal e tal, mas a premissa inicial não é a premissa da 3979. Então, por essa incompatibilidade, nós afastamos completamente o artigo 13, inciso 2, certo? Então, o empreitado por preço global tem que aditar por erro de projeto, adita até os 50%. Não há essa assunção de risco especial. Não teria razão para ela. A segunda razão aqui, o segundo dispositivo, é o artigo 14, que prevê que se eu faço um aditamento que modifique a planilha orçamentária, eu tenho que manter uma redução, eu tenho que manter a diferença percentual entre o valor global do contrato e o preço de referência. E o argumento é de que se a contratada fez um contrato na vigência de X, ela tem que manter o mesmo grau de vantajosidade do contrato que fez na hora da proposta por aquele período. Beleza? A questão é que durante um período de potencial volatilidade de preços, isso é uma exigência desrazoável, basicamente. Tanto é que existe o parágrafo terceiro que permite que da pesquisa de preços até o momento da contratação eu possa admitir um aumento. Se eu posso admitir um aumento nesse curto espaço de tempo, quanto mais durante o período do contrato, certo? Então, eu posso utilizar o quarto e parágrafo terceiro para permitir também uma redução da diferença percentual do valor global do contrato e preço de referência no caso de inclusão de serviços, certo? Desde que forma justificado. Então, por exemplo, se eu tenho um serviço X de engenharia, certo? Manutenção predial, que seja do hospital de campanha. E aí eu tenho que incluir algum tipo de, sei lá, um serviço de coleta de resíduos.
E na época, o desconto entre o valor global e o preço de referência era de 25%. Mas de lá para cá, a situação mudou tanto, internamente até da própria empresa, que a empresa não pode garantir que aquele serviço, o serviço mudou, a situação da empresa mudou, que aquele serviço vai poder ser prestado a 25% do preço de referência. O serviço vai ser incluído porque por necessidade superveniente. Eu vou dizer, ah, não, você tem que incluir a ferro e fogo numa situação de emergência. Complicado. Então, essa é a tese. Se você conseguir justificar isso, não estou dizendo que não é justificável, mas estou dizendo, mediante justificativa, você pode colocar essa redução de diferença com base no parágrafo terceiro, certo? E o último ponto é a decomposição de custos unitários e amigos, porque todos os outros decorrem dessa premissa inicial. Os custos unitários é uma regra em serviço de engenharia. Todo mundo já deve ter visto, todo mundo que trabalhou com serviço de engenharia deve ter visto aquelas planilhas imensas, com custo de cada um dos custos unitários, de pintor, de tinta, de tijolo, do que vale. Certo? E é feito assim para evitar jogo de planilha, corrupção, superfaturamento, desvio de valores, etc. Certo? O que acontece aqui? Isso continua sendo a regra. E a regra por boas razões. Mas aqui retornamos ao estado de necessidade. Precisa sair o produto do contrato. Eu parto do pressuposto que todo contrato é urgente e parto do pressuposto que todo objeto do contrato visando combater a pandemia é de extrema relevância e protege a vida. Certo? Então, se algum contrato por um custo que você não consegue decompor, por alguma razão que seja, foi impossível você fazer essa decomposição em custos unitários, inviável, certo? Seja porque vai tomar um tempo que você absolutamente não tem, seja porque é impossível, você não tem meios técnicos de fazer essa decomposição, se ela inviabilizar a sua contratação, você pode excepcioná-la, novamente invocando o estado de necessidade, certo? Mesma coisa vale para o BDI. O BDI é a regra, mas se você não consegue fazer o BDI, por exemplo, se você não fizer o curso unitário, dificilmente você vai conseguir fazer o BDI. Você teria que colocar o BDI por cima e isso vai ser muito complicado, vai gerar sobrepeso. Em regra, o BDI vai vir embutido. E aí, se o BDI já vier embutido por conta de você não ter decomposto em cursos unitários, ou por qualquer outra razão que seja, não é razão você pedir o BDI se ele vai inviabilizar a sua contratação, você vai gerar um sobrepeso natural. Certo? Mas apenas quando a exigência inviabilizar a contratação. Se a exigência não inviabiliza a contratação, se for uma questão de discricionariedade, não rola. Certo? Você tem que esforçar para fazer isso. Apenas quando não for possível fazer, que você pode pensar em dispensar. A questão do SINAP do ciclo é um pouco diferente, porque como o artigo 4º é, parágrafo 1º, inciso 6º, não estabelece priorização de fontes, traz um procedimento mais simplificado, a questão é um pouco diferente. Se eu for fazer a decomposição dos custos unitários, o SINAP e o ciclo é preferencial por uma regra de experiência. Eles são feitos para esse fim, então são melhores. Certo? Mas não é que você só não pode, você tem que usar salvo quando for inviável. Você pode não utilizar por não ser confiável, tipo, a data de referência é 3 meses atrás, 3 meses atrás o mercado era outro. Ou então, ah, não vou utilizar porque se eu tiver que utilizar o SINAP, eu vou ter que fazer uma série de ações no orçamento que vai me custar um tempo que eu não tenho. Inoportuno para o interesse público. Ou então, não tenho preço no SINAP. Um outro exemplo. Você pode utilizar outros preços. Qual é a diferença aqui? Se você não utiliza o SINAP, você tem que fazer uma justificativa específica. Por que que você não utilizou o SINAP? É um ônus específico. Certo? Um ônus argumentativo específico. Por que que você não utilizou o SINAP? Além do relato de como você fez a sua pesquisa de preços. Certo? Se você decompôs em custos unitários. Se você não decompôs em custos unitários, aí o SINAP é uma fonte como qualquer outro. Certo? Ele vai entrar na linha C. Você utiliza qualquer uma daquelas fontes, pode usar o SINAP, pode não utilizar, e você só faz relatar seu procedimento de pesquisa. Certo? Então, quanto ao SINAP, não é uma questão de inviabilidade ou viabilidade. Se houver decomposição em custos unitários, você
pode não utilizar o SINAPE se ele for inviável, se ele não for confiável, se ele for inconveniente ou inoportuno para o interesse público. Mas vai exigir que você justifique especificamente por que você não utilizou o SINAPE. Mas se não tiver decomposição de custos, aí é estritamente facultativo, você não precisa nem justificar especificamente por que você não utilizou o SINAPE. Você só tem que apresentar aquela justificativa geral de como foi feita a sua pesquisa de preços. Certo? E sempre, como a gente viu antes na parte da pesquisa, sempre verifique a database do custo do SINAPE antes de utilizar. Certo? Verifique se é fidedigno. Beleza? E é isso. Em caso de dúvidas, dê uma olhada no parecer 6, perguntem, mandem um e-mail e vamos conversando. Até mais.